Beleza, obrigado, Cleo, pela apresentação. Textinho chato que eu cheguei de maneira para vocês. Mas, pessoal, basicamente a ideia hoje desse nosso bate-papo é falar um pouquinho sobre padrões de documentos digitais e debater interoperabilidade e liberdade. Quem é que sabe o que é interoperabilidade? Só um pouco. Sim. A galera que está da oficina pode começando também. Cadu disse que é só depois da palestra. Depois? Não, ele não. Ele falou que era depois. Não, ainda não. Começa agora. É 9 horas. Começa aí com o Você está na oficina? Eu acho que ele se confundiu. Pode ir? Pode lá. Então, vamos lá. Vai sobrar alguém na história? Beleza. Pessoal, alguém sabe o que é interoperabilidade? Ninguém? É, vários sistemas, vários softwares, vários sistemas operacionais, plataformas, poderem operar trocando informações entre si. Eu perguntei se você sabe o que é, não o que é, mas tudo bem. Tá. Acho que a gente está mas é isso mesmo. Mas como a maioria não sabe, vamos começar lá de trás para chegar nesse conceito. Imagina que você está lá no seu computador, digitando o seu texto, tem aqui, por exemplo, essa poesia chamada Minha Liberdade, da Ursula Maia, e você escreveu lá no seu bloco de notas, no seu G-Edit, no seu LibreOffice, no seu qualquer coisa, editor de textos, isso aqui, essas palavras, essas aspas, esses pontos, essas quebras de linha. E, em determinado momento, você salva aquele texto. O que ele vira no seu computador? Ele vira um banco de 0 e 1. Lá no seu HD, no seu pendrive, seja lá em qual mídia você estava salvando, aquele seu texto vai virar um banco de 0 e 1. Esse é o mundo digital. E a grande dúvida é a seguinte: como é que você consegue transformar aquelas informações que você salvou, aquele monte de 0 e 1, no seu texto de novo? Então imagina, você tem seu texto aberto e você salvou. Aquele lá o seu texto salva, aquele banco de 0 e 1. Como é que você faz esse caminho de volta? Como é que você pega aquele monte de 0 e 1 e transforma de novo no seu texto, na tela? Como é que aquela informação se transforma de novo no que ela era antes de você salvar? São chamados formatos que permitem você fazer isso. Eu estou falando aqui de texto, mas na verdade foi o exemplo mais fácil que eu peguei, isso serve para qualquer coisa, para imagens, vídeos, etc. São os formatos que permitem você fazer esse caminho de ida e volta da informação. Eles é que vão dizer como aquele bando de 0 e 1 foi gerado, qual padrão foi utilizado para fazer aquilo. E você sabendo o padrão que foi utilizado para gerar aquele código, você pode fazer o caminho de volta. Então você vai ter lá os seus pontos .txt, .docx, .mem, etc. O que significam esses pontos alguma coisa? Eles estão dizendo para o seu sistema operacional, para o seu programa, para seja lá o que você vai utilizar para ver aquele arquivo, como ele foi gerado. Então, tendo essa informação, você consegue fazer o caminho de volta. Então, sabendo fazer o caminho de ida, logo você também pode saber como fazer o caminho de volta. O programa que vai ler o seu arquivo precisa saber como foi feito o caminho de ida. Se eu sei como foi gerado, eu sei como recuperar. Parece um pouco óbvio, mostrando dessa forma. Mas, o que acontece quando um programa diz só eu sei fazer isso e não conto para ninguém? O que acontece é que, na verdade, ninguém mais vai poder fazer essa tinha de volta. Ninguém mais vai poder recuperar essa informação. Aquela pessoa que gerou aquele banco de 0 e 1 e não contou para ninguém como ela fez isso, ela passa a ter um monopólio sobre a recuperação daquela informação. Porque para quem não sabe como ela foi gerada, aquele banco de 0 e 1 não tem o menor sentido, não tem a menor utilidade, não contém informação relevante para a pessoa. E agora, o que acontece com você se você usa um programa desses, que salva e não conta para ninguém como ele salvou? Você ficou dependente de um único fornecedor para ter acesso à sua informação. Você agora precisa sempre daquela empresa, daquele programa, daquela ferramenta específica para ter acesso ao seu documento. E o pior de tudo, qualquer pessoa que você quiser que leia aquele documento que você produziu, se eu mandei ele por e-mail para alguém, se eu enviei para um cliente, se eu mandei para um fornecedor, essa pessoa também vai precisar obrigatoriamente daquele mesmo software para ver essa informação, ou de parceiros daquele software que tenham também o conhecimento desse caminho de volta, desse bando de 0 e 1.
Imaginem se isso acontecesse no mundo físico, no mundo digital. Imaginem, por exemplo, que eu escrevesse um texto agora aqui usando uma caneta Montblanc e passasse para vocês lerem. Eu só conseguisse ler o texto quem tem uma caneta Montblanc no bolso. Quem não tem um bico não conseguisse ler o texto. Isso é um absurdo. Ninguém usaria a caneta Montblanc se a caneta Montblanc tivesse essa peculiaridade. Todo mundo acharia ridículo isso. A briga dos textos escritos com Montblanc versus os textos escritos com a caneta Bic. Ninguém aceitaria isso, ninguém compraria essa caneta. Mas a verdade é que no mundo digital a gente vive fazendo isso. A gente vive usando a caneta que a pessoa, para ler o nosso texto, tem que ter a mesma caneta. A gente não se toca, às vezes, talvez pela velocidade das coisas, como a gente faz essa coisa que parece um absurdo no mundo físico, no mundo digital, no mundo real. A gente acaba levando isso para o mundo digital. Até muita gente que acha que isso é uma bobeira, que não tem muita importância, que nada vai acontecer, precisar o pirateiro, qualquer coisa a gente converte. Mas vamos pensar um pouquinho na história da computação aqui recente do Brasil. Alguém aqui conhece o Carta Certa? Mais alguém? Não. Dois, olha. Já temos aí 20% da história. Mas beleza, o que foi o Carta Certa? Foi um editor de textos muito utilizado no Brasil. Na década de 80, quando existia também a reserva de mercado, o final da reserva de mercado, era um software nacional, editor de textos, que era o mais utilizado. Hoje em dia muita gente usa o Word, eu uso o LibreOffice, a maioria das pessoas usava o Carta Certa. E o Carta Certa salvava os textos em .crt, se não me engano. Essa tinha nosso arquivinho em .crt, dava dois cliques, dava uma enter, o Carta Certa abria só .crt, e a vida era bela. Até que o Carta Certa fechou as portas. A empresa faliu, não continuou, morreu. E hoje em dia ninguém mais tem Carta Certa. Você jogava no Google, que algumas pessoas acham que resolve tudo, e pedir download de Carta Certa, você não vai conseguir. Aliás, você vai conseguir achar um monte de coisa. Você vai achar um monte de post em fórum, em listas de e-mails, de pessoas desesperadas perguntando, pelo amor de Deus, aonde eu arrumo uma cópia do Carta Certa, porque eu tenho arquivos da minha empresa, salvos há 20 anos atrás, que eu preciso acessar agora. Como eu faço? Como essas pessoas fazem? Então, pelo amor de Deus, alguém me arruma um disquete de 5/8, eu dou um jeito de abrir, eu preciso instalar uma cópia desse negócio aqui, porque eu preciso abrir esses arquivos. Essas pessoas não vão mais conseguir abrir esses arquivos, porque estão salvos em um formato que ninguém sabe como funciona. A informação se perdeu, ficou dependente de uma empresa que fechou as portas. Voltando mais ainda no tempo, se a gente pensar nos hieróglifos egípcios, aconteceu a mesma coisa, e foi no mundo real, não foi no mundo digital. A gente olha para aqueles desenhos, eles sempre foram bonitinhos, históricos, mas durante centenas, milhares de anos, eles não faziam o menor sentido para a sociedade que os descobriu, digamos assim. A sociedade contemporânea nossa, e nossos antepassados recentes, descobriram aqueles desenhos e não entendiam o que eles significavam. Era um desenho, não era um hieróglifo, não era um... Não eram dados, não eram informações, não era uma linguagem, eram simplesmente desenhos. Até que um dia foi encontrada uma pedra chamada Pedra de Rosetta, que ela tinha o mesmo texto escrito em grego e em egípcio. Então, utilizando essa pedra, os estudiosos da época, linguistas, puderam fazer o que a gente chama de engenharia reversa, com os hieróglifos, para conseguir decifrar o que estava escrito naquele banco de desenho. Então, se não fosse por essa pedra, aquela informação teria perdido até hoje, igual os arquivos do Carta Certa. E graças a um esforço de hackers, lá do pessoal do curso de letras, que hackearam a linguagem, fizeram uma engenharia reversa, partindo do grego para o egípcio, a gente conseguiu, aleluia viva, acessar aquela informação de novo, de uma, digamos assim, por sorte, por termos encontrado essa pedra. E será que um dia a gente vai precisar encontrar essa pedra de Rosetta digital? Será que a gente está caminhando para cometer o mesmo erro? Será que não tinha como lá os egípcios terem deixado uma gramática para a gente, explicando como é que funcionava a língua deles? Então hoje a gente tem essa possibilidade. A gente só vai precisar de uma pedra de Rosetta digital se a gente quiser, se a gente permitir. Por quê? Porque finalmente chegamos no assunto, o título da palestra. Porque existem padrões abertos. Eles divulgam publicamente como é que eles fazem essas setinhas de ida, como é que eles salvam seus arquivos. Então, se um programa diz, gente, é assim que eu faço isso. Então, oba, qualquer um pode fazer o texto aparecer de volta também. Assim como texto, imagem, vídeo, som, etc.
Então, se quem faz o caminho de ida diz publicamente como esse caminho de ida foi feito, qualquer pessoa pode fazer o caminho de volta, qualquer empresa, qualquer governo, qualquer programa, qualquer. Pode trabalhar no retorno, na recuperação da informação. E nesse sentido, a gente hoje vê aqui no Brasil um certo movimento governamental defendendo esse tipo de coisa por causa daquela palavrinha que eu perguntei no início, chamada interoperabilidade. Que o nosso amigo que respondeu saiu, esqueci o nome dele, mas daqui a pouco ele volta. Mas então, o que acontece? Quando a gente fala que você, divulgando publicamente como você gera informação, qualquer um pode recuperar, isso vem totalmente de encontro com necessidades do governo. Então, eu acho que eu, como pessoa física, cada um aqui na sua casa, se você quiser ficar dependente de uma empresa para abrir seu texto, sua informação, azar o seu, digamos assim, é uma escolha pessoal sua, se você quer correr esse risco, você tem o direito. Mas o governo não tem direito de fazer isso, principalmente. Eu acho que ninguém que deveria fazer isso na sua vida pessoal, mas se quiser fazer, faça com sua conta e risco. Mas o governo não pode, tem obrigação legal de não fazer isso. Que isso, inclusive, gera direcionamento em licitações, em concorrências, e dificulta uma série de coisas, né, no sistema de um modelo de negócio. Então aí a gente começa a debater a interoperabilidade. E como aquele nosso amiguinho bem citou, ah não, vou falar depois sobre a interoperabilidade. Antes eu vou citar o IBIM, que está aqui na slide. O IBIM é um documento do governo federal hoje que cria exatamente padrões de interoperabilidade de governo eletrônico. E o que esse documento vai falar para a gente? Vai falar sobre premissas, políticas, especificações técnicas, regulamento da utilização de TI no governo federal, estabelecendo condições de interação com demais poderes com a sociedade em geral. Ou seja, um documento que diz como o governo deve trocar dados digitais com outros órgãos do governo ou com cidadãos, ou com a gente. E aí, com essa ideia de interoperabilidade, que ele tem que garantir para a gente, eu trouxe aqui alguns conceitos, como esse aqui do lixo urbano, que interoperabilidade é que define se dois componentes do sistema, desenvolvidos com ferramentas diferentes, de fornecedores diferentes, podem ou não atuar em conjunto. Essa é uma das definições de interoperabilidade. Uma outra muito legal da ISO é que a interoperabilidade é a habilidade de dois ou mais sistemas, sistema interno desse computador, meio de comunicação, rede, software, qualquer coisa que dialogue digitalmente, de interagir e intercambiar dados de acordo com o método definido de forma a obter resultados esperados. Ou melhor ainda, essas aqui são minhas definições preferidas. Segundo o governo da Austrália, é a habilidade de transferir e utilizar informações de maneira uniforme e eficiente entre várias organizações e sistemas de informação. Vou terminando aqui essa parte de conceitos, o meu preferido, que vem do governo do Reino Unido, diz que é um intercâmbio coerente de informações e serviços entre sistemas. Deve possibilitar a substituição de qualquer componente ou produto usado nos pontos de interligação por outra especificação similar, sem comprometimento das funcionalidades do sistema. Essa, para mim, é a principal definição. Ou seja, se hoje aqui na minha máquina eu estou usando o Ubuntu com o LibreOffice e o Cadu abriu o notebook dele aqui do lado que tem o Windows com o Microsoft Office, ele vai conseguir abrir o mesmo arquivo. Mentira, ele não usa isso. E o Microsoft Office também não é interoperável. Mas a ideia de interoperabilidade seria essa. Depois vai chegar o Pedrinho aqui com o macOS dele abrindo o IBM, Lotus, não sei o quê, e o arquivo abriria da mesma forma também. A ideia de interoperabilidade é essa, que o arquivo seja independente da plataforma. Então o pessoal aqui que estava usando o Photoshop, veio para o Gino Gráfico e falou, ah, agora eu vou usar o GIMP, que o seu arquivo conseguisse abrir da mesma forma, com todos os metadados, com todas as informações. Se o Photoshop fosse interoperável, você conseguiria fazer isso. A ideia da interoperabilidade é garantir para o usuário essa liberdade. Garantir para a pessoa que ela pode mudar de plataforma, pode mudar de software. Garantir para o governo que ele pode fazer uma concorrência e qualquer empresa pode se candidatar a oferecer uma solução para aquele formato de arquivo. Diferente do que acontece hoje, por exemplo, com a ferramenta CAD, que a gente já tem um passivo enorme de arquivos que só o AutoCAD abre, então o governo não faz nem licitação porque só o AutoCAD já abre o arquivo que eu já tenho. E você entra num ciclo vicioso daquele software dominando o mercado. E um dia que a Autodesk falir, espero que em breve, não parece, mas quem sabe, eu quero ver o que o governo vai fazer com esse banco de arquivo. Ou então um dia que ela resolver cobrar 1 milhão de cópias da licença, que ela pode resolver cobrar isso, o governo paga ou perde seus dados. Então, essa é a importância da interoperabilidade.
E eu gosto de citar sempre, a Eliane não está aqui, mas daqui a pouco ela vai estar, vai ter uma palestra mais especificamente sobre isso aqui, meio-dia, que é a parte da IPIM, aquela norma que eu falei do governo federal, sobre documentos do tipo planilha, apresentação, texto, o que a gente costuma chamar de office. Para isso, está adotado um padrão chamado Open Document, que é gerado conforme a especificação do padrão NT, BR, ISO e EC 26300. Então, a IPIM, você tem três níveis de recomendação de adoção, não sei se é a palavra correta, mas três níveis que o formato pode estar. Ele pode ser recomendado, ele pode ser transição, ou ele pode ser adotado. Tá? O ODF, que é esse formato aqui, ele ficou durante 2 ou 3 anos como em transição. Ou seja, os órgãos públicos federais poderiam utilizar ainda algum proprietário porque estava em momento de migração. Desde o ano passado, ele já está considerado como adotado no IPIM. Ou seja, hoje todo órgão do governo federal tem que estar habilitado a trocar informações no ODF. E se você entra no site de qualquer órgão do governo federal e tem lá um ponto .doc, um .docx, um .txt para baixar, você pode ligar, pode mandar e-mail, pode reclamar, porque ele já deveria estar seguindo essa norma. E para mim hoje o ADF ele é bem emblemático, porque ele está adotado apesar de uma série de brigas que muita gente aqui deve ter acompanhado da Microsoft para evitar que isso acontecesse. E no IBIM, assim como tem um padrão para Office, que eu trouxe aqui, você vai ter o padrão de arquivos de vídeo, de arquivos de áudio, de arquivos de imagem. Então, todo mundo aqui que com certeza tem sua área de atuação mais específica pode controlar também qual é o padrão aberto que está sendo utilizado para interoperar os dados do tipo que você trabalha. Só lembrando, interoperar significa que você vai poder usar à vontade sem ficar dependente. Isso é super importante. Ah, você tem aqui que essa norma BNT, MBR, ISO e EC 26300, ufa. Que é isso? Isso é a norma da ISO, que a ISO ela é uma associação de ABNTs do mundo inteiro, entendeu? Assim, você espécie ABNT, que é a Associação Brasileira de Normas Técnicas. Todos os países do mundo têm alguma coisa parecida com a ABNT. E a ISO é a reunião de todas as ABNTs do mundo. E o ODF foi aprovado na ISO como uma norma mundial de padrões de documentos. Formato aberto de documento para aplicação de escritório, é um padrão ISO. Foi traduzido para o Brasil pela BNT. Então existe a norma tanto a BNT em português como a ISO em inglês, francês, se ela fala mais língua. E esse é um assunto que tem que se interessar. Eu recomendo muito a leitura do site Homem Beach, que é o blog do Jomar. Ontem, inclusive, ele publicou no blog dele, não sei quem viu. Não foi nem ontem, foi hoje, às 2 da manhã, que ele publicou, que a Wikileaks divulgou documentos da Embaixada dos Estados Unidos recebendo a Microsoft para reclamar do Movimento Brasileiro em Defesa do ODF, pedindo intervenção do governo dos Estados Unidos para forçar a aprovação do chamado OOC-XML, que é o padrão X da Microsoft, DOCX, LSX, PPTX. Então, lá na ISO, a Microsoft conseguiu aprovar o formato dela como padrão também. Isso está bem relatado lá no blog do Jomar, no Homem Beach. Mas o Brasil foi um dos países que votou contra a aprovação desse padrão como norma, apontando mais de 30 mil inconsistências no padrão. Um trabalho muito legal feito pelo David, pelo Jomar, mais um grupo. Mas acabou sendo aprovado mundialmente, devido a uma série de lobbies que estão sendo explicados agora pelo Wikileaks. Mas, tradicionalmente, a BNT só transforma em norma nacional coisas que ela aprova internamente. Mesmo que a ISO tenha aprovado o OOC-XML da Microsoft como padrão também, como o voto da BNT brasileira foi contrário, essa norma não vai virar uma norma brasileira. Então, hoje, para o Brasil, só existe essa norma. Que algumas pessoas, alguns palestrantes da Microsoft falam, ah, existem as duas, tem essa e tem a outra. Não, não tem a outra. No Brasil, só tem a 26300, que é do ODF. E seguindo, hoje no governo do estado também, a gente tem uma lei que foi aprovada esse ano, agora em 2011, há pouco tempo atrás, até o Cadu está lá fora, citou aqui o pessoal do CINDPD, da ALTA, que lutaram para a aprovação dessa lei. E essa lei ela diz o seguinte,
seguinte, que os órgãos estaduais devem usar preferencialmente formatos abertos de arquivos para criação, armazenamento e disponibilização digital de documentos. Essa palavrinha, preferencialmente, ela é um pouco fraca, digamos assim, em textos legais. O preferencial significa a mesma coisa que o IPIN chamava de transição. É o que você pode usar, é o que você deveria usar. Se você for um bom gestor, você vai usar. Se você não for, você não vai usar. Mas, normalmente, um preferencialmente desses precede 2 ou 3 anos um obrigatoriamente. Então, isso aqui é um início que a gente tem que continuar lutando para daqui a 2, 3 anos transformar em obrigatório. Mas essa lei 5978 tem uma coisa muito legal que não está aqui no slide, que é o parágrafo 2º dela, que diz que já desde hoje, desde a publicação da lei, na verdade, desde alguns meses atrás, todos os órgãos estaduais são obrigados a ler o ADF. Então, eles têm que preferencialmente trocar arquivo nesse formato. Mas eles são obrigados a ler. Ou seja, se você mandar para um órgão do governo do estado um ADP, um ADG, um ADT, ninguém pode te responder: ah, eu não consigo abrir isso aqui, me manda em DOC, por favor. Não, eles não podem mais falar isso no governo do estado. Eles podem até te devolver no padrão fechado. Seria feio, mas ainda podem. Mas eles não podem negar o recebimento de um documento com padrões abertos. O que é muito legal, uma grande evolução. Tá? Então, pegando um grande resumo dessa salada toda que eu falei aqui, que eu apresentei. Concluindo, usem padrões abertos, por favor. Se livrem de monopólios, de fornecedores fechados. Salvem a sua informação. Sejam donos da sua própria informação. Não dependam daquela cliente específica para Deus. Né? Sigam os padrões da BNT, principalmente para quem trabalha com o governo, quem está nessa esfera. Seguir as normas, os padrões, e assim como as orientações do governo federal e agora do estadual, são importantíssimas. Para quem não é nessa área também, mas dialoga, faz projetos, etc., é muito importante também. E principalmente, não principalmente, mas também, mais que de repente, aparece aqui essa última frase que nunca ninguém entende. Padrões abertos salvam vidas. Alguém sabe por que essa frase está aqui? Pensar. Eu. Você já deu essa palestra? Beleza. Pedrinho ali fez comigo essa palestra aqui no DFD, Document Freedom Day. Que depois eu explico o que é, mas vamos lá. Padrões abertos salvam vidas. Por que a gente colocou isso aqui? Porque tem um triste caso do tsunami na Ásia que todo mundo acompanhou, que morreram milhares de pessoas. E um país europeu, não me lembro qual, queria mandar uma ajuda humanitária. E perguntavam o que, que a Indonésia estava precisando, e eles mandaram um e-mail com uma planilha anexa, que o pessoal na Europa não conseguiu abrir. E aí ligaram de volta, fuso horário, ninguém atendia no escritório, mandaram um e-mail: por favor, mande em outro formato que eu possa abrir. E aí no dia seguinte, o pessoal viu, respondeu. Aí eles querem passar o fuso horário da Europa para ler aquele e-mail. E resumindo, por causa de uma porcaria de um padrão fechado, a ajuda levou 24 horas a mais para chegar. Eu não lembro agora o número de cabeça, mas fizeram uma estimativa de quantas vidas poderiam ter sido salvas se essa ajuda chegasse 24 horas antes, lá no local da tragédia. Agora, esse ano, essa você não sabe. Esse ano, Serra do Rio de Janeiro, também todo mundo acompanhou, infelizmente, de novo, o que aconteceu. E foi divulgada uma informação que pouca gente viu, que a Secretaria de Defesa Civil, não lembro o nome exato, mas o pessoal responsável pela Defesa Civil de Teresópolis recebeu um alerta do Instituto de Meteorologia avisando que estava vindo uma carga de água acima do esperado. Foram lá perguntar para eles por que eles não fizeram nada, porque eles não tomaram nenhuma iniciativa. E um rapaz respondeu: ah, aqueles e-mails que eu recebo, eu nunca consigo abrir o anexo. Nem ler. Eles sempre recebiam os alertas em algum formato fechado e eles não conseguiam abrir. Eles desistiam daquela informação. Ah, esses e-mails que vêm lá do Inmet são essa porcaria que mata. Então não leio. Então a Secretaria de Defesa Civil de Teresópolis não se preparou. Óbvio que não salvaria todas as vidas, mas poderia ter evacuado algumas áreas que já tinham sido mapeadas como de risco e etc. Então, além de todas as questões do dia a dia, filosóficas, morais, econômicas, etc.,
num momento de crise, você utilizar um padrão aberto vai garantir que você salve algumas vidas, pessoal. Então, levem isso para o seu dia a dia. Obrigado. Tá, como é que funciona? Okay. Tem perguntas? Está com você aí? Alguém tem alguma pergunta? Existe uma polêmica bem grande sobre o PDF. É um padrão fechado, mas parece que a especificação é aberta, que pode ser usado sem pagar. E outro detalhe, eu acho que o PDF, na verdade, apesar de ser contra o fato de ele ser desenvolvido por uma empresa, ele é um padrão que funciona bem, né? Todo mundo consegue abrir, é um formato bom. Qual a alternativa? Vou voltar um pouquinho na sua pergunta, que você citou uma coisa interessante, né? Você falou, ele é aberto, você não precisa pagar para usar. Hoje existe uma grande disputa em torno do nome padrões abertos. Então, o que significa padrões abertos? Uma das linhas de defesa, que é a do consórcio OASIS, que é um consórcio que reúne vários governos, várias empresas do mundo todo, diz que um padrão aberto ele tem que ser gratuito, sim, igual você disse, a utilização dele. Ou seja, royalties free, você não precisa pagar royalties para utilizar. Ele tem que ser construído de forma coletiva, tem que haver participação aberta de quem quiser. E ele tem que ter senha e permitir o livre instanciamento também. Qualquer um pode programar em cima dele, etc. Então, o PDF hoje, ele está seguindo por esse caminho. Ele tem uma série de patentes em cima dele, mais que a Adobe, mais as outras empresas, uma porrada de empresa que é dona de patentes no PDF, tem compromisso de não processar quem utilizar essas patentes. Mas aí tem gente que acha que tem que abrir mão da patente, não é só dizer que não vai processar ninguém, teria que quebrar mesmo. Mas tem essa disputa, se é ou se não é. E também a formatação do PDF, né, a especificação dele, está sendo agora trabalhada também no grupo da ISO. Então também já está tendo essa participação mais ampla de quem quiser discutir. Então o PDF está nesse caminho, ele já está sendo considerado por muitos um padrão aberto, sim. E a própria IPING do governo federal reconhece ele como um padrão aberto também, já hoje em dia. Então acho que o caminho está sendo esse mesmo. Que, até depois do tanto que a Microsoft apoiou com o Office XML, eu acho que a Adobe não vai cair na bobeira de tentar fazer o mesmo e fechar. Eu acho que ela vai aproveitar esse movimento e colocar o formato dela para jogo, digamos assim, que é o que ela já está fazendo. Falando ainda um pouquinho sobre o sistema Microsoft, a União Europeia, você tem aqui só casos brasileiros, a União Europeia hoje também só trabalha com ODF, pegando o exemplo de Office, que foi, eu uso muito exemplo de Office, que foi onde teve mais briga, digamos assim. E a Microsoft tentou entrar com um monte de ação na justiça, falando que era um absurdo, que não podia favorecer um concorrente em detrimento do outro. Olha só a visão que ela deu. E todas as cortes lá falaram, não, isso daqui é exatamente garantir que qualquer um pode participar de forma aberta. Fazer um outro tipo de concorrência, você vai ter que comprar só uma vez na vida, depois vai estar preso. E depois disso tudo, a Microsoft brigou tanto, fez lá um service pack para o Office dela, dizendo que era o ODF. Já me falaram que não funciona muito bem. Mas enfim, eu acho que o caminho não é esse mesmo. É. A Adobe e as outras empresas têm patentes por trás e abrindo de acordo com o direcionamento que a comunidade está dando. E hoje a maioria já considera padrão aberto. Você falou que o governo federal e agora o governo estadual eles prevêem, eles têm uma orientação de que só os padrões eles têm que ser abertos, mas prevê uma punição caso não aconteça? E isso evolui para algum caminho para chegar ao ponto de quem não abrir ter uma punição? Porque simplesmente orientar não leva a nada. Esse é um grande problema nosso aqui. O IPING ele é um documento que estabelece padrões, ele não é uma lei. Para punir, você tem que ir lá na lei de responsabilidade dos gestores, na lei do serviço público. Né? Todas essas leis que dizem que o serviço público tem que ter eficiência, economicidade, transparência e mais alguma outra coisa bonitinha que eu não lembro o nome. Mas está lá na lei de 1112, blá blá blá. E você tem que pegar isso e aplicar lá. Quer dizer, não tem uma relação direta. Está aqui 2 anos de cadeia porque nos ODF, não tem? Mas você pode pegar lá por todas as leis de funcionalismo público e mostrar que esse gestor, que esse servidor não está seguindo com os princípios federativos, constitucionais, ele está desrespeitando as ordens do Ministério, ele está sendo subversivo, cacete a quatro, não sei o que, não sei o que lá. E aí você pode ter dentro de sanções administrativas
até responsabilidade fiscal. Você provar que esse tipo de escolha gerou contratações milionárias desnecessariamente, igual a gente vê todo dia nos órgãos. Então, hoje eu acho que realmente que a gente tem que aprender. E eu apresentei essa palestra lá no sindicato mês passado, eu conversei com eles falando isso, que, principalmente no sindicato, que já tem tradição nessas coisas. A gente tem que começar a brigar, por isso que você falou. De chegar no Ministério Público, chegar no Tribunal de Contas, chegar na Procuradoria Geral da União e falar, nossa, o órgão tal está descumprindo, acabou de fazer uma compra de 100 milhões de dólares em Microsoft Office desnecessária. Vai lá investigar e ver por que esse gestor fez isso e bota na conta dele se ele não deveria ter feito. A gente tem que começar a fazer essa pressão. Não sei exatamente como. Tanto que eu disse que eu perguntei ao pessoal do sindicato como a gente faz isso. Mas eu concordo, é um caminho que a gente tem que seguir. Viu? Aqui, infelizmente, é um país que as leis não pegam. Né? Então, se a gente não fizer pegar a marra, vai cair no esquecimento mesmo. Só completando isso aí, no caso que eu vejo assim, que você está falando, não é só a questão de ali pegou ou não pegou, ela tem que ser cumprida. Existe um padrão na administração pública que se diz a isonomia, mais ou menos o que você está falando. Tratar os iguais como iguais e iguais dentro de sua desigualdade. E aí se você trata, se você só consome, né, como fosse um padrão, tipo, ah, o Windows só compra aquilo, você não pode abrir para outras pessoas com patentes, você falou, né, no caso da licitação, que falou da punibilidade, aí já cabe uma punibilidade para dentro já dessa forma legal. Uhum. E aí você criando uma lei como essa, você já está caindo já na legalidade da coisa. Então já seria trato da isonomia e da legalidade. Se o cara cumprir isso aí, ele é passivo de punível até mandado embora. É tipo uma corrupção, seria como uma corrupção, por exemplo. Ah, perfeito. No caso do federal, não tem lei específica, mas você cruza com as leis federais. Que é a Constituição que está escrito. Exatamente, a normatização que tem que ser cumprida por cascata. E, bem lembrado, o estadual já é a lei mesmo. Então, o estadual já talvez seja até mais fácil de você funcionar. Já é diretamente sendo feito da legalidade, você não precisa nem interpretar uma normatização. É, mas foi como você colocou ali, quando fala que é preferencialmente, para falar, não. Principalmente não quer dizer que tem que ser. Se eu quiser usar, eu uso. Mas a lei diz que obrigatoriamente você tem que receber. É, mas aí você tem que comprovar por que você está querendo utilizar aquela lei e não a outra. Não. Nesse caso, não. Se for o contrário, se você for servidor e receber um .doc que abre no seu OpenOffice, por exemplo, e quer mandar e vai mandar em conta dele, e ele lá não abre, ele pode mandar ou não? Ele tem que abrir. Então, eu mando para o meu cliente, para o meu fornecedor, e ele chega para mim e fala assim, ah, eu não consigo abrir isso aqui. Eu falo, não quero. Eu, como servidor do governo, eu posso dizer que o problema é seu. Pode. Quer ver um texto corrente de ideal? Uma licitação, mesmo que seja um documento de licitação. Você não vai falar assim. O problema é seu. Você fala, é fácil, só você achar. Não, eu sei, tudo bem. Mas é um problema que você falar isso. Não, a maioria dos fornecedores não vai ter esse problema. O mais comum é o inverso. É na hora que o governo manda uma coisa que o fornecedor não pode abrir porque é uma coisa fechada. Isso acontece muito. Não, mas ele quer deixar acesso para todo mundo, para qualquer pessoa que tem acesso para aquela documentação. Né? Ele pode mandar uma coisa que. Aí você cai aqui na publicidade. Sim, mas se você mandar em formato aberto e a pessoa não dizer que não consegue abrir, não, você consegue. Você consegue expor para ele que ele tem uma forma barata, sem custo, sem dinheiro, para fazer pela abertura. Não, mas independente disso, ele estava se falando, você é obrigado a receber, é problema dele, tem que se vir. Ele não pode. Tá bom, pessoal, aí fica pouco educado, eu diria. Não, é o certo. Mas ele tem que saber. Eu não vou deixar de dizer para ele que ele tem que receber. Só que eu não vou falar assim, você tem que receber. Não, não. Entendeu? Você tem que chegar para ele. Se chegar para o mato, vai saber. Me diz onde está o seu chefe, que você vai. É assim. Mas é a gente que também acha. Nós chegamos aqui reunidos no domingo, 9 da manhã, nós não somos só usuários, nós também somos defensores da causa. Então a gente tem a obrigação de não falar tibira, de falar nessa hora. Não, não, porque é fácil. Mas sim, você pode falar tibira. Não, desculpa te falar, mas é porque a gente tem tratamento assim como fosse. É o órgão público, é o fator privado. Você ficar, pô, não dá. Não, ele tem que fazer, ele tem uma obrigação. Como ele falou, perguntou, se não fizer, ele é punido.
Se você chegar lá e isso aí está na lei 8.112, que é a lei para servidor público, né, para servidor público. Ele é proibido de negar o recebimento do documento, seja ele qual for. Ele não pode negar, qualquer documento que for para ele receber, ele não pode negar. Então é uma questão de lei, é uma questão de direito nosso, não é de você chegar lá, por favor, não tem nem isso, não, você fala assim, cara, você não vai querer receber. É uma questão até, né, de a gente conhecer e chegar e fazer. Só para fechar aqui também, que tem que começar a próxima palestra, a gente está na hora, que vai me xingar e apresentar com a mão pronta. Já voltou, Matheus? Mas só queria mostrar aqui para vocês o texto da lei estadual, que é bem curto, que responde inclusive ao primeiro comentário. A lei estadual, por exemplo, diz que entende-se por padrões abertos, formatos abertos, que a lei fala, o que possibilita a interoperabilidade de diversos aplicativos com plataformas internas e externas, e que permitem a aplicação de qualquer restrição do pagamento de royalties, e que podem ser implementados plena e independentemente por múltiplos fornecedores de programas de computador e múltiplas plataformas, ser qualquer outro relativo da propriedade intelectual para ter aquela tecnologia. São aqueles três tópicos que eu tinha falado para vocês, escritos de forma mais bonitinha. E aqui, olha só, a lei diz aqui, eu falei que era no segundo e no terceiro, me confundiu. O artigo terceiro, ela diz que os entes mencionados no artigo primeiro, ou seja, administração pública direta, indireta, autárquica e fundacional do Estado, devem estar aptos ao recebimento, publicação, visualização e preservação de documentos de diversos formatos abertos, de acordo com a ISO 26300. Então, eu digo, eles devem estar aptos, inclusive, para publicar e visualizar. É óbvio, vocês são aptos para receber, tem que estar fazer isso. Mas lá no artigo 1º, ele diz que eles devem adotar preferencialmente formatos abertos. Então, adotar preferencialmente, eles ainda podem não utilizar. Mas quando a gente olha no artigo 3º, eles devem estar aptos a receber, então eles não podem negar o recebimento. Então você, Cleo, lá no seu trabalho, dentro do seu órgão estadual, você pode sair mandando a DF para todo mundo, ter o artigo 3º dessa lei, tem que estar apto a aceitar. Tá? Então, pessoal, a ideia aqui era só fomentar um pouquinho essa discussão de padrões abertos, que ela é super ampla. Como eu comentei, existe o DFD, que é o evento que é todo ano em março, que é o Document Freedom Day, que é o dia inteiro só de debate sobre esse assunto específico. Convido todo mundo a pensar um pouquinho sobre isso no seu dia a dia, na hora de salvar o seu arquivo, escolher direitinho qual formato você vai estar utilizando, porque quando você usa o salvar como, tem uma série de políticas, filosofias e relações de força por trás dele. Só fiquei uma dúvida aqui, uma coisa. Se eu tenho um programa fechado, né? Por exemplo, se eu uso o programa aberto ou o programa fechado, você me manda um documento, eu consigo abrir o teu documento, se eu te mandar um documento, você não consegue abrir o meu documento? Depende. Calma, não é 2020. Pode. A questão de padrões abertos é anterior a software livre ou software fechado. Eu diria que é inclusive mais importante. Independente do seu software ser fechado ou aberto, da licença do seu código, eu preciso saber se você tem a especificação pública de como você salvou aquele arquivo. Então, você pode estar usando um Microsoft Office, que seja, mas você pode salvar em .txt, que tem uma especificação pública e aberta de como você fez aquilo. Então, não me interessa se você usou o Microsoft Office, me interessa como o .txt é gerado. A ideia de garantir interoperabilidade é isso. O seu software pode ser fechado, mas se você salvou o seu arquivo num formato que tem o seu padrão divulgado, eu não preciso nem saber qual programa você usou, eu vou conseguir abrir ele. E se o meu formato é público, livre e aberto, você com seu programa fechado pode também abri-lo, porque você pode ler como funciona esse padrão e implementar um código que leia. Um exemplo, eu estou falando muito do ADF, hoje tem vários softwares proprietários que abrem o ADF, que é um padrão aberto. Mas exatamente para ele ser aberto, qualquer um pode implementar, inclusive um software fechado. Então hoje você tem o IBM, como é que é o nome do Office? Symfony. O Symfony abrindo o ADF, você tem o Google Docs abrindo o ADF, você tem uma série de soluções fechadas abrindo o ADF. Mas que na hora que eu recebo por e-mail um arquivo, um anexo, eu não sei se você usou o LibreOffice, o Symfony, o Google Docs, se você abriu um bloco de notas e gerou todo o XML dele na mão, você é um maluco e salvou. Pode ser feito, se você ler a especificação. Então essa ideia, antes de você saber se o software é livre ou fechado, o padrão é livre? É essa a questão. Mais alguma coisa? Então é isso, pessoal. Obrigado.